Galera, quer tentar ganhar skins no CSGO? Entre no site Keydrop. Se vocês fizerem o login usando sua conta da Steam e usar o cupom JOONKAKA, vocês ganham 5% de bônus no seu depósito lá no site. Lembrando que com esse bônus você consegue até abrir uma caixa lá totalmente de graça. Não perca essa oportunidade, link na descrição. Fala galera, beleza? JOONKAKA aqui na área, virar mais um vídeo aqui pra vocês. E bom galera, hoje eu vou ensinar pra vocês os nomes de cada uma das posições aqui do mapa Nuck. E também falar sobre situações de afterplant, que também é bom você na hora de se comunicar. Então vamos lá, eu sei que o mapa Nuck não é um dos mapas mais tão jogados assim, principalmente no comp, o MM. Geralmente a galera prefere muito mais Virage, D2 e outros mapas. Geralmente o mapa Nuck tá lá entre as últimas escolhas, mas é um mapa também muito interessante pra vocês aprenderem também várias táticas e tal, né? Primeira coisa que você tem que aprender, é claro, são os nomes de cada uma das posições. Então, vamos lá. Primeiramente, aqui temos a base TR, tá? Toda essa área aqui, ó, é a base TR, certo? Sendo que atrás aqui a gente tem o fundo da base TR, né? Então, aqui, fundo da base TR, né? Então, seria isso. Fundo da base TR, essa área aqui se chama caminhão, né? Então, quem tiver aqui nessa posição chama caminhão. Certo? Bom, a gente entrando mais pra cá, a gente tem como? A gente tem toda essa área aqui que a gente pode chamar de miolo, tá? Então, toda essa área aqui se chama miolo. Essa parte aqui se chama casinha, tá? Essa área aqui, casinha. A próxima se chama aqui o metal, né? Que é toda essa área daqui, chama metal. Tem essa área aqui que se chama rádio, né? Essa aqui se chama rádio, apesar que você fala, cadê o rádio daqui? É porque antigamente no mapa Nuck, em CS mais antigos, aqui tinha rádio e tal, então por isso se chamava rádio. Bom, aqui se chama troféu, tá? Então, toda essa área aqui se chama troféu, porque tem troféus aqui e tal, certo? Bom, aqui se chama corredor, toda essa área aqui você pode chamar de corredor. Tem gente que chama de controle, porque tem uma sala de controle aqui, mas gosto de chamar de corredor essa área. Já chegando aqui, a gente tem toda a área que se chama rampa, né? Então, toda essa área aqui também se chama rampa, certo? Aqui se chama pezinho, porque dá pra fazer um pezinho aqui na rampa, então toda essa área aqui, ó, pezinho. Aqui é a caixa gorda, né, quem tiver aqui nessa posição, geralmente aqui marcando, tá? Então, caixa gorda. Aqui, nessa posição aqui, né, às vezes você pode encontrar sniper, pessoa aqui marcando, essa área aqui, né, se chama fundo da rampa, né? Então, fundo da rampa, rampa, caixa gorda, pezinho. E a gente tem aqui, pra finalizar, o admin, né? Que tem gente que chama de administração ou admin, né? Que dá no mesmo. Nessa área aqui da rampa. Já vindo aqui pro bombear, o que, que a gente tem, né? A gente tem algumas posições, né? Aqui se chama o bombear, tá? Então, essa posição aqui, bombear, né? E tal. Bom, a gente tem a posição do duto, né? Que é essa, geralmente, a galera quando já tá descendo aqui, né? Você pode englobar tudo, tá? Duto, toda essa área aqui, tá? Até aqui, duto, certo? A gente também tem o duto falso, que é esse aqui, tá? Duto falso, porque antigamente, na Nuke, você poderia descer tanto por esse duto e esse, né? Hoje em dia, eles removeram, só dá pra descer pelo aquele duto, então por isso se chama duto falso, né? E também tem uma aparência de duto também, né? Essa área aqui se chama o terra, tá? Então é terra, essa área aqui, certo? Beleza, né? A gente tem o Tetris, que é essa areazinha aqui, né? Que tem várias caixas empilhadas, parece ser Tetris mesmo, né? E tal. E a gente, né? Eu falei que aqui é a casinha, né? E aqui seria em cima da casinha, tá? Então, em cima da casinha e a casinha, tá bom? Bom, a gente tem essa área aqui, que aqui se chama o céu, tá? Tem gente que chama de cat também, mas eu gosto de chamar isso aqui de céu, certo? Se aqui é o céu, embaixo é o quê? É o inferno, tá? Então, aqui é o inferno e ali em cima é o céu, tá? Então faz sentido essa comunicação. Aqui temos o vestiário, tá? É esta área aqui. Então temos aqui o vestiário, que a galera pode falar. Bom, beleza. A gente vai ir um pouco mais pra fora, né? Que é o seguinte. Toda essa área aqui, tá vendo? Toda essa área de telhado, né? Todo esse telhado aqui em volta se chama telhado TR, tá? Então, meio que englobou tudo isso aqui, né? Tem como você fazer um boost daqui pra cá e ficar nessa posição aqui. Essa área se chama montanha, tá? Então, pode chamar de montanha essa posição aqui. A gente tem o terra aqui embaixo e aqui seria o em cima do terra, tá? Essa posição aqui, tá bom? Bom,
E a gente tem o fora, né? Que é toda essa área que a gente pode englobar aqui de fora, tá? Então, desde aqui, aqui, tá? Toda essa área aqui se chama fora, tá bom? Bom, essa área aqui, mais ou menos aqui, nessa ligação daqui com aqui, você pode chamar de vermelho ou container vermelho, né? Porque tem um container vermelho aqui. Então, vermelho, né? Se você quiser abreviar, ou container vermelho. Então, tá bom. Essa área aqui, né? Ela se chama galpão, tá? Toda essa área aqui se chama galpão. Tem gente que também fala garagem, mas também ambos estão certo. Então, galpão, garagem, você pode chamar qualquer uma dessa posição aqui também, né? Bom, a gente tem esse container aqui, né? Toda essa passagem aqui você pode chamar ou de azul ou de container azul, tá? Então, toda essa área aqui, azul ou container azul, né? Então, você pode abreviar azul e vermelho aqui, né? Já chegando mais pra cá, né? Eu disse que aqui é o vestiário. E aqui em cima, né, também tem muita gente fica, né? Depois que já veio aqui pelo céu, aqui se chama catwalk, tá? Então, toda essa área aqui, ó, se chama catwalk, tá bom? Bom, a gente também tem a caixa CT, que é essa caixa aqui, né? Que tem gente que às vezes pode marcar mais ou menos aqui em volta. Caixa CT. Aqui temos o quê? A base CT. Toda essa área aqui, tá? Base CT. E a gente também tem o fundo da base CT, né? Que é mais ou menos essa área aqui. Se chama fundo da base CT, tá bom? A gente vai descer aqui um pouco, que é o seguinte. Toda essa área aqui, né? Toda essa área aqui se chama secret, tá? Toda essa área aqui. Secret, tá bom? Bom, e aqui a gente tem a escada do secret, tá? Escada do secret. Também essa posição. Já descendo aqui a escada do secret, a gente tem a banana, né? Que é toda essa área aqui, tá bom? Toda essa área aqui se chama banana. A gente também tem a área aqui que se chama Breaking Bad, tá? Essa posição aqui, que geralmente muita gente marca aqui na porta e tal, porque faz referência a uma série de química muito famosa chamada Breaking Bad, e você pode notar que tem várias roupas aqui envolvendo química, então por isso que essa área se chama Breaking Bad, tá? Bom, chegando mais pra cá, né? Eu tinha falado, né, que toda essa área aqui, ó, você pode englobar como duto, tá? Toda essa área aqui se chama duto e tal. E sendo que aqui, né, você pode falar portas duplas, né? Porque tem portas duplas aqui, tá? Então, portas duplas aqui nesta posição aqui. Bom, aqui temos a janela, tá? Toda essa área aqui você pode chamar de janela ou janelão, né? Que tem uma janela aqui. Essa área aqui se chama porta da rampa, né? Essas duas áreas, tá? Que tem muita gente que às vezes fica marcando de sniper ou de rifle nessa área aqui, então porta da rampa, né? Ali eu falei que é o Breaking Bad. Portas duplas aqui se chama o escuro, tá? Essa área aqui, né? Porque é mais escurinha, então se chama escuro. Aqui a caixa da B, tá? Então toda essa área aqui se chama caixa da B, né? Que tem muita gente também se esconde. Essa área aqui, né? Ela se chama passarela, tá? Essa área aqui também se chama passarela. Tem gente que também fala essa área aqui que se chama passarela, né? Mas eu gosto de só falar essa área aqui que é mais amarelada de passarela só, tá? E aqui a gente tem atrás do silo, né? Porque a gente tem essa área aqui que é o silo e aqui é essa área aqui que às vezes a galera pode estar estreifando, marcando aqui, se chama atrás do silo. Bom, de fato é isso, galera. Eu acho que não esqueci de nenhuma posição assim muito importante aqui no mapa. Mas é isso. Agora bora falar sobre as situações de After Plant. Aqui no Bomb Site B, né, a gente tem algumas situações que a gente pode falar. Geralmente muita gente planta aqui atrás do silo, né? E aí qual é a posição que você chama? Plantei pro Breaking Bad, né? Porque essa posição aqui, ela tá com muita visão pro Breaking Bad, então plantei pro Breaking Bad, tá? Bom, a gente também tem o plant pra porta dupla, né? Que seria mais ou menos nessa direção aqui, né? Você não tem visão pro Breaking Bad, mas sim pra porta dupla. Ela é bom também, né? E tem a região pra rampa também, né? Geralmente quando você planta mais ou menos aqui no meio, ou mais ou menos aqui nas pontas, você tá plantando para a rampa, tá? Ah, uma outra posição que eu acabei esquecendo é essa posição aqui, que agora eu lembrei, se chama tóxico, tá? Essa posição aqui se chama tóxico aqui da B, porque antigamente tinha uma porta que tinha várias paradas tóxicas, então eles acabaram removendo as portas, mas meio que o nome da posição acabou ficando. E já aqui no Bomb Site A, né, as situações de After Plant são o seguinte, né? A gente tem o plant para casinha, tá? Que seria esse plant aqui, tá? Plant para casinha. O plant pro terra, que seria mais ou menos nessa posição aqui. Plant pro terra. E o plant pro céu, que é essa visão aqui, teria mais visão.
tá? Então é isso, galera. Essas são todas as situações de afetantes e nome de todas as posições aqui do mapa da Nuke. Espero que tenham gostado desse vídeo, tá? Então isso é muito importante para o seu primeiro passo aqui para você aprender o mapa, que é o nome das posições, para você conseguir se comunicar melhor com a sua equipe. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou desse vídeo, não esqueça de acessar se eu gostei e de seguir aqui o canal para não perder outros vídeos como esse. É isso, galera. Valeu, falou, até a próxima e fui.